Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan e estamos jogando aqui em continuação de Super Mario World, do Super Nintendo, isso aí, e vamos lá, vamos nós aqui. Então, como é que nós estamos aqui? Nós temos agora, eu passei nessa última fase aqui, eu nem falei com vocês, mas eu vou fazer de novo para vocês verem, eu não gravei. Essa aqui nós já saímos pelas duas saídas, agora essa aqui, ó. Vamos nessa fase aqui, vamos fazer o seguinte, vamos pegar primeiro as penas aqui. Eu já mostrei pra vocês como nós pegamos as penas e saímos, né? A gente pode pegar a pena aqui sem morrer. Isso, a gente vem aqui, Start Select. Isso aqui não é mutreta, é do jogo. Já falei isso no último vídeo. A gente volta aqui pra ter uma pena reserva. Por que uma pena reserva? Porque em qualquer momento você pode segurar o Start. Como é que é? Você pode apertar o Select e a pena cai pra você, tá vendo? A qualquer momento você pode fazer isso. Mas vamos sair aqui e vamos lá. Nós vamos jogar aqui, ó. Essa fase tem duas saídas, Donut Secret 1, aí que são elas, vamos lá. Eu preciso lembrar das duas saídas, eu realmente não lembro mais onde estão as duas saídas. E eu já comecei me ferrando, o peso é diferente, né? O peso do Mario é um pouco diferente do Mario, do outro Mario é... Então, o bom de você poder puxar a pena é que eu posso, se fizer agora a pena, eu posso pegar a pena e aí a minha flor vai lá pra cima, entendeu? Pronto, entrei aqui. O Mario vira um balão. Que loucura. Isso aqui é muito louco, né? Aqui ele vira outro balão. Isso aqui é muito louco também. Por que que ele vira um balão? Eu não sei. Pra pegar vida. Pegar a vida e a moedinha aqui, ó. Será que a vida vai estar lá me esperando? Ah, eu não devia ter pego. Dei mole. Tudo bem, perdi a pena, mas tudo faz parte. Vou pegar aqui a moedinha aqui. Vamos lá, é o seguinte, eu vou primeiro sair pela saída que não é a convencional, tá? A saída não convencional, você tem que levar esse P até um lugar ali, ó. Pera aí, vamos lá. Ganhar a vidinha primeiro, né? A saída não convencional, você tem que levar o P até aqui, ó. Sacou? E antes do tempo acabar, você tem que pegar a chave e colocar ali. Essa é a saída não convencional. Aí caiu aonde? Aqui, ó, Donut Secret House. Agora vamos sair pela saída convencional dessa saída aqui normal. Aí aqui é só jogar até o final normal, não tem mistério nenhum. Não precisa inventar nada, tá? Beleza? O objetivo aqui é jogar até zerar o Super Mario World, que pra mim é sempre um prazer jogar esse joguinho. Eu não tô tão bom quanto eu era, mas tudo bem, faz parte da vida. Eu não entendi uma coisa, por que que não gravou minhas vidas? Eu tava com 14 vidas, né? Isso que eu não entendo. Eu não sei se no Super Nintendo salvava. Deveria salvar minhas vidas, né? Eu tenho 14 vidas. Eu tinha 14 vidas, por que não salvou todas as minhas vidas? Acho que era o mínimo que poderia fazer. Por que que você tem que pegar o P e nadar com o P? Porque... se você não nadar com P, pode ser que dê tempo, tá vendo? Mas às vezes não dá tempo. Agora é o seguinte, se você nadar com a chave... não dá pra passar por cima aqui, aqui não dá pra passar por cima. Se você sair com a chave, acho que você ganha uma vidinha aqui. Vamos ver se você ganha. Ganhou uma vida? Não ganhei porque ela subiu, pô, tinha que jogar pra baixo. Ah, tudo bem. Mas se você passar com a chave, você ganha uma vida, viu? Então, essa é a saída convencional, normal, da fase. Agora vai jogar a escadinha pra cima, ó. Show de bola.
Viu? Fácil, né? Bem facilzinho. Agora vamos sair nessa aqui agora. Essa aqui, se eu não me engano, são duas saídas também. Uma para Star Road e uma para cá. Eu não lembro. Vamos ver. Eu vou jogar primeiro. Quando eu entrar aqui, talvez eu lembre como é. Não adianta. Ah, lembrar eu vou lembrar. Não lembro como é que faz o negócio. Já me estrepei aqui. Fica aí, seu filho da mãe. Aqui tem que tirar, tá vendo? Ali vai abrir uma portinha. Agora aqui a gente tem que pegar um P aqui, ó. Aí aqui vai pegar esse P. Agora eu não sei se essa aqui é a saída convencional ou não. Eu acho que não é a saída convencional. Essa aqui é a saída normal, vamos lá. Não. Essa aqui é a saída que, desse jeito, eu acho que é para Star Road. Vamos ver. Vai abrir uma estrelinha ali embaixo. Eu acho que é isso. A outra saída é normal. Você sai pela outra portinha. Vai para a estrela. Não. Abriu para o canto. Vamos salvar aqui. Agora vamos abrir para Star Road. Vamos terminar de outro jeito para abrir para a saída da estrela. Star Road é onde a gente consegue, vamos dizer assim, um atalho para chegar no Big Boss. No último chefe, tá? Mas o nosso objetivo aqui é mostrar o jogo todo. Da década de 90, mas é um jogaço. E todo mundo ama esse jogo. Quem não ama esse jogo? Me explica. Quem não ama este jogo? Esse aqui é um jogaço, cara. Super Mario World. Passei. Agora eu não sei qual é a porta, eu acho que é essa aqui, ó. Aí você entra aqui. Eu acho que é isso, eu também não tenho certeza. Ou não. Ah, eu acho que não é isso não. Pera aí. É assim, ó. Pera aí. É isso. Aí tem a outra portinha aqui, ó. Ah, lembrei, cara. Putz, a memória foi lá atrás. Eu tenho que vencer esse fantasma aqui, que é a coisa mais ridícula do mundo. Só tem que tomar cuidado pra você não se estrepar. E você sai pegando essas pedras, aí você cai no buraco. Pronto. Venci já. Aí eu ganhei uma chave, não é isso? É isso. Essa chave vai me levar pra Star Road. É a chave? Não lembro agora. O que eu ganhei, não lembro. Não, ela só abre, né? Aê! Star Road, continue em save. E é isso aí, abrimos a primeira estrela para Star Road. Galera, vou ficar por aqui. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Estamos seguindo com Super Mario World. Eu fico muito animado, fico muito empolgado de estar jogando Super Mario World. Eu amo Super Mario World. Apesar que eu tô com a dor na coluna, filha da mãe. Tô aqui sentado, tá muito ruim. Mas eu amo Super Star Road, beleza? Se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Me ajuda aqui. Só deixar o like, se inscreve no canal e compartilha com os amigos. Já ajuda pra caramba. Me siga nas redes sociais e no Facebook também. Valeu, um abraço. Até o próximo vídeo. Agradeço a sua audiência. Valeu. Tamo junto. Fui.